Rapaziada, não é novidade o que aconteceu ontem no jogo do clássico entre Sport e Náutico, o que já vinha acontecendo nos últimos jogos. Vale lembrar, o time do Sport não ganha há 4 jogos, foram 4 empates contra times de menor expressão do que ele. Mesmo sendo um clássico em Sport e Náutico, mas o peso do clássico Sport e Náutico é até menor do que o peso do clássico entre Sport e Santa. E de fato, o Náutico não vem jogando nada, conseguiu quase perder nos pênaltis para a equipe do Retrô, onde perdeu no tempo normal também. O Náutico não vem fazendo bom futebol, o próprio torcedor do Náutico reclama do time do Alan Al. Enfim, vou falar sobre isso, sobre esse clássico, sobre a análise do Mariano Souza e suas incoerências, mas já vou estreando aqui a nova vinheta do canal e depois da vinheta a gente volta para falar sobre esse jogo. Deixa o like que é importante, tá? Abraço, depois da vinheta a gente volta. Rapaziada, de certa forma já venho aqui agradecer a vocês, né? Mais de 3 mil aí que me seguem, que estão aqui na luta, na batalha comigo, sem dúvidas, e dando força também com seu comentário, seu like, compartilha, né, para os grupos de WhatsApp, para o grupo que gosta aí do futebol, gosta do esporte. Vou até ajeitar um pouquinho para mostrar aqui minha camisa da cor de guerra, né? Ganhei essa camisa, inclusive, da cor de guerra, em alusão ao 87. Enfim, é complicado, né? A gente faz análise, a gente diz aqui o que de fato está acontecendo dos jogos do esporte, e pouquíssimas pessoas, minoria, batem de frente e elogiam o trabalho do Mariano Souza. Mas, cara, a imprensa do rádio, a imprensa da TV, torcida em grande maioria, eu aqui falando minhas análises, todo mundo em bom coro. Mariano Souza está errando a fazer 20 partidas com times diferentes. Uma coisa é girar o time, outra coisa é você abusar da torcida do Sport. Eu vou explicar onde ele abusou da torcida do Sport nesses últimos jogos, tá? Quem quiser contribuir com o canal, quem se sentir no tocar do seu coração, porque vocês sabem, né, aqui o meu canal, ele tem um pouco, né, deixa eu ajeitar aqui o quadro, né, tem um pouco de situações difíceis, eu não tenho uma condição legal para fazer, para ter um telefone melhor, né, porque esse telefone às vezes complica para mim. Exemplo, por que que eu não fiz esse vídeo pós-jogo ontem? Por conta do celular. Eu fiz a live com o Luiz, lá vocês sabem que eu trabalho lá, então, de certa forma, eu tenho que estar lá para presenciar o trabalho, fazer o meu trabalho, e depois eu tenho que fazer também aqui minhas coisas, mas infelizmente eu não consegui fazer o vídeo. Então, tô fazendo hoje. Sem sombra de dúvidas, é importante ser pontual, mas as dificuldades acontecem. Vocês viram aí, vinheta nova. Então, eu já tenho desde já a agradecer aqui a Ralph Baterias. Ele me ajudou também a ter essa vinheta aí, sem sombra de dúvidas. Obrigado aí a Ralph Baterias. E siga lá no Instagram, o Ralph Baterias, a Ralph Baterias, as melhores baterias que você estiver aí, ó, precisando no mercado para o seu carro, Ralph Baterias. Enfim, e aí, quem quiser, né, como eu disse, contribuir aí para o canal, no QR Code aí. Sport 2, Náutico 2, Mariano Souza, mais uma vez incoerente. E ele abusa do torcedor quando ele, num clássico, bota um time reserva no primeiro tempo. Vocês estão vendo aqui a classificação? Tá aí a classificação. A classificação mostra que o Sport perdeu a liderança e ainda pode perder mais 2 posições hoje com os jogos que acontecem. Do Botafogo, né? E tem outro jogo agora, não tô lembrado agora. São 2 jogos, são 2 times que podem... Maranhão. Pode ultrapassar o Sport na tabela ou pode igualar o Sport em pontos na tabela. Isso é um absurdo. Mariano Souza, se tem essa, vamos dizer assim, né, esse argumento de, ah não, porque eu quis descansar os jogadores, ele tinha mais 2 jogos para descansar os jogadores. Porque se ele ganha do Náutico com o time titular,
O Náutico não ofereceu perigo nenhum ao time do Sport. Ele pode mesclar no jogo contra o ABC sábado, porque ele chegaria a 13 pontos e dificilmente quatro equipes passaria ele. E outro jogo contra o Juazeirense também, ele poderia mesclar. Mas não. Num clássico onde todo mundo está com a faca nos dentes, ele vai e mescla. E bota o time reserva. Mescla não. Ele botou o time totalmente reserva, bem dizer, com três titulares apenas. Então isso é um absurdo. E ele abusou do torcedor e tá lá no Twitter. Não vai por mim, não. Vá pelos jornalistas que estão falando a mesma coisa que eu. Vá pela torcida que tá pé da vida com o Mariano Sosso no Twitter. Levantaram o hashtag fora Sosso. Então, sinceramente, tentar defender um trabalho de um cara que não consegue fazer o time vencer e ser contundente contra Muricy, Santa Cruz e Náutico, que está levando lapada do Retrô, e o Náutico não consegue nem fazer duas jogadinhas, é um absurdo. E detalhe, os gols que o Sport tomou foram gols dados. O primeiro gol, falha do Ítalo, mas também muito mais falha do goleiro Thiago Couto, que tentou adivinhar o lado direito do chute, né? Outra coisa, quem é que tem essa jogadinha? Quem é que faz? A falha não foi do jogador no campo? Mas quem é que faz os jogadores falharem no campo? Um cara chamado Mariano Sosso, que fica aplaudindo o time tocar a bola para a zaga e o goleiro participando de toque de bola. Meu Deus do céu! Que absurdo! Uma coisa é o Guardiola, que ganhou tudo e todos os títulos possíveis, fazer isso com louvor e ter implementado isso durante anos. Outra coisa é Mariano Sosso, que não tem nem onde cair morto, e aí faz isso, tentando inventar, tocando bola para trás, chamando o Náutico para cima, dentro da área. O Náutico não abafa ali. Cara, isso é um absurdo. Ele não fez isso só contra o Náutico. Ele fez isso com todos os jogos. Então isso é um absurdo, alguém ainda tentar defender um trabalho esdrúxulo desse, onde ele não consegue evoluir sua equipe. Teve um cara aí, um comentário no vídeo passado, retrasado, que falou, o time está evoluindo, mas está passando de fase. E tu se contenta com isso, é? O Náutico está na final e não joga nada. Tem tantos times na terceira fase da Copa do Brasil jogando porra nenhuma. E por isso vai elogiar, é? Não, o que vale é só o resultado. Por isso que tá uma porcaria. Outra coisa, diretoria, 3 anos aí na Série B. A diretoria, deixa isso acontecer. A diretoria não consegue ter pulso firme e dizer, poxa, o torcedor do Sport já tá cansado de sofrer. A gente tem que tomar outra atitude. A gente não pode deixar o time do Sport fazer isso com a sua torcida. Poxa, 45 mil pessoas na Arena Pernambuco, minha gente. Mais de 45 mil pessoas. Quase 46 mil pessoas. Quase 46 mil pessoas. E a gente viu aquilo ali. Já tinha o Sport, aí tinha a arbitragem, jogadores do Santos fazendo cera, né? O VAR ridículo. Cara, na moral. Então, assim, aí no jogo subsequente, o Mariano Sosso inventa de fazer pela 20ª vez um time diferente. Isso é um absurdo, cara. Como é que tem entrosamento? Foi o que Haroldo Costa e Igor Moura falou ontem na transmissão. Como é que vai ter entrosamento? Mariano Sosso tá errando nisso. Caraca, aí você muda de canal. Na Globo tá Cabral Neto falando a mesma coisa. E quem tá criticando, quem tá achando isso, tá errado, é. Aí teve um palhaço aqui que botou assim, parece que vocês comentaristas estão com saudade do Enderson Moreira. Cara, que absurdo essa tua fala. Sinceramente, tu não sabe analisar jogo não, é? Sabe não analisar jogo não? Porque tu não tá vendo não que o treinador tá fazendo merda atrás de merda. Teu time não ganha 4 jogos. Teu time não ganha 4 jogos. E o teu treinador não consegue ser melhor do que Muricy, Náutico e Santa. Isso é um absurdo, cara. Aí vão lá. Aí o time que entra titular, totalmente incoerente, destroçado, desalinhado. O time foi horrível, dando gol pro Náutico. Aí o Tite Ortiz jogando nada. Por quê? A culpa é do Ortiz? Não é a culpa do Ortiz. É esse esquema maluco que o cara não sabe nem o que fazer com a bola. Os jogadores ficam totalmente desnorteados. Thiago Medeiros no Twitter botou:
O Náutico ganhou lições, né, de como vencer o Sport na final do Pernambucano com esse sistema desnorteado defensivo do Sport. Aí o Thiago Medeiros está errado, hein? Não, certo tá você que tá com a bunda na cadeira, a bunda no sofá aí, e analisa futebol do jeito que quer, né? Pelo amor de Deus, velho. Sinceramente. Tite Ortiz não conseguia fazer uma conjuntura de jogo, aí totalmente desnorteado com os outros jogadores. O Nassum. Nassum foi queimado ontem, ele jogou até bem, mas foi queimado, fez um gol contra, azada. É um azar do caramba, assim. Ele fazer um gol contra. Ainda tem gente até citando de que foi impedimento, porque participou, o jogador participou da jogada. O jogador do Náutico estava impedido na hora do cruzamento, participou da jogada. Se tivesse o VAR, o gol seria anulado. Mas não tem VAR. Então a gente tem que ir com a realidade dos fatos. Não tem VAR, infelizmente não tem o que chorar. E aí, foi uma infelicidade do zagueiro Nassum. Não boto culpa no Nassum. Da mesma forma que eu não boto culpa em Filipinho. Filipinho tem suas falhas no jogo, mas não boto culpa nele. Eu boto culpa no esquema. 8 no ataque e 3 na defesa. E tchau. E é assim. O time só pensa em atacar, mas a defesa tem que ter um equilíbrio. E não tem esse equilíbrio o time do Mariano Susso. Não tem equilíbrio. E aí, quando ele viu que o time reserva foi um tiro pela culatra, ele começou a botar os titulares. E pasmem, olha que novidade. Os titulares melhoraram o time do Sport. Nossa, que coisa esplêndida. Eu tô abismado com esse fenômeno. Um jogo decisivo, o Náutico precisava ganhar, o Sport precisava ganhar. Tá aí, perdeu a liderança, Mariano Susso. Uma liderança que estava na sua mão. E tu perdeu a liderança e pode ficar em quarto ainda. É uma possibilidade. E aí você vai ter que ganhar os dois jogos. Mescla mais, miserável. Mescla mais. Meu irmão, isso é revoltante. Ainda tem quem defenda. Mas enfim, foi a minoria. Porque eu acho que a maioria viu. A maioria viu. Aí o time começa a ter uma conjuntura com Barleta e Romarinho. Para mim, os dois melhores do time do Sport ontem. Barleta e Romarinho começaram a entrar na zaga do Náutico toda hora. Gustavo Coutinho tá devendo alguns jogos, hein? Entrou, mas não conseguiu dar liga no ataque. Zé Roberto também, ele conseguiu entrar melhor, inclusive, do que o Gustavo. O time do Sport começou a trabalhar mais a bola, tentar, e é sempre assim. Primeiro tempo do Mariano Sousa é morno. Desafio você. Qual foi o melhor jogo do Sport na temporada? Só teve um. Foi contra o Fortaleza. Contra o trem não conta. Contra o trem não conta, cara. O trem é um time fraquíssimo. Fraquíssimo. O time nem deu trabalho pro Sport em canto algum, em momento algum. É muito fraco. Contra o Central. Olha o Central onde parou aí. Entendeu? Central, ele perdeu totalmente o tato do time quando perdeu, quando o Mauro Fernandes perdeu o grupo. Então esses dois jogos aí, não dá pra contar, pô. O jogo mesmo, valendo, que o Sport fez, do início ao fim, foi contra o Fortaleza. O único jogo. Cadê evolução? Evolui um jogo, desevolui três. Aí tenta melhorar, foi como foi o jogo contra o Santa, o jogo da Arena. Mas desevoluiu quando ele mesmo desevoluiu. Quando ele bota o time para mexer aos 90 do segundo tempo. Isso é um escárnio pro torcedor que tava vendo o Santa Cruz pedindo para apanhar. O Santa Cruz nem viu a cor da bola no segundo tempo. No primeiro tempo também foi 10-4 em chute. Segundo tempo terminou 18-4. 18-4 no geral em chute do Sport contra o Santa no jogo da Arena. E o Santa pedindo para apanhar. E o Sport, não vou dar não. Vamos tocar a bola para trás aqui? O time do Santa fez uma defesa, fez duas linhas de quatro jogadores ali. E o Sport não conseguiu, não conseguiu desarmar a defesa do Santa. O Sport não conseguiu ser eficiente contra o Muricy. Perdendo gols adoidado. Ah, a culpa é do técnico. É. É também. É dos jogadores. No jogo do Muricy, a culpa é dos jogadores, mas também é do técnico.
que não tem um esquema bem elaborado. Fica mudando direto, pô. O jogador não sabe com quem vai jogar. O Barleta joga hoje, amanhã ele tá no banco. O Romarinho joga hoje, no outro dia tá no banco. E assim vai. 20 jogos, galera, é muita coisa. Muita coisa. Tá na final do Pernambucano por conta da qualidade individual. O Mariano Sosso só está no cargo porque Romarinho decidiu em algum jogo, porque o Barleta decidiu em algum jogo, porque o Gustavo Coutinho decidiu em algum jogo, porque o Lucas Lima decidiu em algum jogo, porque o Zé Roberto decidiu em algum jogo. Só por isso. Não é porque o esquema está fazendo o time voar. Não, não tem, pô. Se fizesse voar, detonava Santa, detonava Muricy, detonava o Náutico. O Náutico pediu para apanhar ontem, pô. Segundo tempo, principalmente, com as entradas dos jogadores titulares. E outra coisa, você quer melhorar seu time, bota Felipe e Alan Ruiz. Complicado, velho. Tô até com dor de cabeça. Tô até com dor de cabeça. Não dá, velho. Não dá. E aí, sinceramente, né? Sinceramente, o Sport tem a grande chance aí de ficar mais folgado. De ficar mais folgado. Iria focar em final da Copa do Brasil, em final do Pernambucano. Ia focar nos próximos jogos aí, com mais tranquilidade. Agora tá com a corda no pescoço porque tem que ganhar os jogos. E o Frasqueirão, o ABC vem mordido. O ABC vem mordido. Vai jogar no Frasqueirão, um jogo chato. Jogar no Frasqueirão, ano passado, vamos lembrar? 0x0, gol de Diego Souza. No finalzinho, fazendo 1x0 e ganhando o jogo na Bacia das Almas, um gol espírita. Diego Souza não sabe nem como é que fez esse gol ainda. Porque a bola bate nele e entra. Difícil jogar lá no Frasqueirão. O América ganhou do ABC. E agora vai vir pra cima do Sport com tudo. Enfim, outra incoerência é, sabe o quê? A saída do Lucas Ramon, com toda certeza. Parabéns pro Lucas Ramon mesmo. Tem que sair mesmo, pedir para sair. Porque, sinceramente, o cara tava jogando numa vitrine, que era no futebol paulista. O cara ia jogar o paulistão, mas não, vou aceitar a proposta do Sport. Sport é um time que lutou para chegar esse ano. Ano passado, na Copa, no Pernambucano, foi campeão. Jogou final na Copa do Nordeste. Tem tamanho, é grande. Foi jogar uma Série B bem. Não, peraí. E, rapaziada, é isso. Sport perde uma grande oportunidade. E no fim do jogo, né? A velha deficiência do time do Sosso. O time defendendo é horrível. E na coletiva, né? Na coletiva, ele ainda falando assim, como se o Lucas Ramon não fosse fazer falta. Sinceramente, né? Como eu tava falando, o cara tava na vitrine, veio pro Sport, chega aqui, as incoerências do Mariano Sosso começam a rolar. Rosales na frente do Lucas Ramon. O cara pegou o banco pra um cara do Sub-17. Então, pô, é um cara que já tem uma rodagem feito o Lucas Ramon. Pegar banco com o Pedro Lima. Mas até então, o Pedro Lima merece essa vaga. Mas aí você vai pra um clássico, quando o Pedro Lima foi expulso no primeiro jogo. E você pensa, não, agora eu vou ser titular, porque eu sou o cara que já meti gol e já meti assistência aqui esse ano. Eu vi até gente falando aí que não é muito bom o Lucas Ramon, não. Pelo amor de Deus, pô. O cara, além de ter feito uma boa Série B, o cara já fez gol no Sport, aqui com a camisa do Sport, e já deu assistência. Então, assim, é um jogador seguro. Seguro. E pro esquema do Mariano Sosso, propriamente para esse esquema maluco dele, né? Um jogador mais defensivo é melhor. Não é um jogador mais ofensivo, é um jogador defensivo, porque ele é um... O time dele é só ataque. Só ataque. E eu falava, meu irmão, eu não vejo tanto longevidade num trabalho com um treinador gringo que vem de um projeto que não é mirabolante, não é um projeto audacioso. O cara vem pra cá por um tiro. O Sport quis dar um tiro no escuro e veio trazer o Mariano Sosso. Mas na época eu falava, Mourinho era melhor, Eduardo Batista era melhor, até ele dos Anjos, que eu não sou tão fã, era melhor. E aí, agora estão acordando a torcida. Na outra coletiva do jogo contra o Santa,
um repórter perguntou a ele por que ele toma muitos gols. Ele deu uma de desentendido. Não estou entendendo. Claro, essa questão, né, dele ser gringo, ele, ah, não consigo, vou botar essa situação, eu não consigo entender o que você está falando. Estou aprendendo ainda. Mas ele entendeu. O cara não falou sobre o jogo contra o Santa Cruz, que tomou gol, que o jogo foi 0-0. Falou sobre a temporada. É toda hora tomando gol. Enfim, o Sport agora vai amargando aí esses 4 jogos sem vencer. A torcida vai ficando revoltada no Twitter, nas redes sociais. E é isso. E quase toma virada, hein? Talicinho e o Patrick Allan quase fazem a alegria da torcida do Náutico. E ainda o Raivanegas perde um gol feito. O Thiago também foi bem ali, vamos dizer. Mas primeiro gol ele falhou. E, sinceramente, velho, muita incoerência. Jogo decisivo desse. Enfim, deixa aí teu comentário, deixa o que você acha. Esse é meu desabafo, não é nem uma análise só, é desabafo. Desabafo por conta desses 4 últimos jogos do Sport que não tá sendo bem. O Sport não jogou bem nos 4 últimos jogos. Abraço.